meus amores, tudo bem? Estamos aqui para mais uma aulinha de matemática e hoje, ó, a tia resolveu levantar, esticar, ó, fazer um alongamento, não é mesmo? Você pode fazer na sua casa também, vamos alongar um pouquinho, jogar aquela preguiça fora para a gente fazer hoje uma brincadeira bem legal. Hoje, vocês lembram daquela brincadeira trilha do alfabeto que a gente fez no primeiro livro? No livro 1? Que era o alfabeto, a gente brincou lá embaixo naquela trilha, jogava o dado. Hoje a gente tem uma trilha aqui, mas é a trilha dos numerais, olha só. A família do 10, que nós já trabalhamos, e a família do 20. Só que essa trilha nós não vamos jogar dados, nós vamos fazer sorteios. Olha aqui, ó, a tia trouxe vários números das duas famílias. E vamos sortear o número e ver qual vai sair. O número que sair, a gente vai marcar um xizinho. Você pode fazer aí na sua casa. Eu tinha dado aqui sozinha fazendo, mas aqui pode jogar duas pessoas. Uma fica com a família do 10 e uma fica com a família do 20. Brinca com a mamãe, com o papai, com seu irmão, com a sua irmãzinha, com quem tiver aí na sua casa. Você vai ficar, eu vou fazer com as duas famílias. O número que eu tirar, eu vou marcando, ver quem consegue marcar todos os números primeiro ganha, vence a brincadeira. Olha que legal! E nós vamos relembrar a família de cada um. Vamos começar? Eu tenho aqui os numerais para fazer o sorteio, olha aqui, e eu tenho dois pincéis. Você pode fazer também as trilhas no chão, igual temos aqui na escola, que temos a trilha do alfabeto que não é no chão. Você pode colocar os números no chão, fazer uma trilha bem legal e pode ir colocando pedrinhas para marcar, ou você mesmo. Aí você pode ir lá marcar, vai, tira outro número, marca de novo, até você conseguir completar toda a família. Vamos começar? Eu vou sortear aqui o número. Vamos ver. Olha só, o número 23. Olha só, a família do 20. Eu vou marcar aqui um xizinho no número 23. Vamos ver. Aqui. Olha só, já sorteei o número 23. Fiz meu xizinho. Vamos ver mais um número. Olha esse aqui, ó. Quem lembra que numeral é esse? Isso, 19. Eu vou marcar esse de azul. Olha aqui, o último da família do 10, aquele bem grandão, 19. Vamos ver mais um número aqui, ó. Olha esse aqui. Quem lembra, ó? 27. Muito bem, 27. Vamos ver. Cadê o 27? Olha ele aqui. Fiz mais um xizinho. Vamos tirar outro numeral. Olha esse aqui. Que comandante é esse? Quem lembra o nome dele? Isso é o numeral 10. O numeral 10, ele aqui, ó. O primeiro, olha aqui. Vamos ver mais um número. Olha só, aquele barrigudão, como é o nome dele? O numeral 15. Muito bem, 15. Olha só, qual é a família que está ganhando? Quem está na frente, ó? Quem tirou mais número até agora? Vamos dar mais um número. Deixa eu sacudir bem, sacudir para não sair. Olha só, mais um da família 10. Que numeral é esse? 17. Muito bem, olha só. Eita, que o numeral 10, a família do numeral 10 está ganhando, está bem na frente. Vamos lá, numeral 20, você tem que também acelerar. Olha aqui, tiramos um do numeral 20. Que numeral é esse aqui? O 26. Muito bem, 26. Cadê o 26? Olha aqui, do ladinho do 27 que já saiu também. Vamos
lá. Mais uma vez, vou sacudir, vou misturar. E olha só que numeral é esse. Ele fica bem pertinho do 10. É o 12. Muito bem, o numeral 12. Olha ele aqui, ó. O 1 e o 2. Vamos mais uma vez. Vamos lá. Olha só que comandante é esse. O 2 e o 0. Como é que a gente lê ele, ó? 20. Muito bem, numeral 20. Olha aqui. Será que ele está na frente? Vamos contar quantos números já saíram da família do 10? Vamos ver quem está na frente, quem está ganhando, ó. Saiu 10. 1, 2, 3, 4, 5 numerais da família 10. Faltam poucos para a gente poder completar toda a sua família. Vamos ver do 20? 1, 2, 3, 4. Por causa de um, o numeral 20 está atrás. Vamos ver se a gente consegue tirar mais um para pelo menos empatar. Vamos lá. Olha só. Olha aqui, que numeral é esse? 25. Muito bem. Olha só, conseguimos empatar. Vamos fazer agora o desempate para ver quem vai ganhar? Não vamos completar toda aqui, mas eu sei da sua casa que você pode completar toda a sua vida para ver quem vai ganhar. Vamos mais um só para ver quem vai ganhar agora. Ó, está empatado 5 a 5. Vamos lá, vamos lá. Olha só qual o número que saiu. 14, isso mesmo. Olha só a família do 10. Então, a família do 10 foi vencer 12. Ficou faltando quantos numerais para ele ganhar? Ó, 1, 2, 3, 4. Só 4 números para completar toda a família do 10. E a da família do 20, ó? 1, 2, 3, 4, 5 numerais. Então, a família do 10, ela venceu por um a mais. Vamos relembrar agora a família? Fala aí comigo juntinho aí na sua casa, ó. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Agora vamos lá no 20. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Muito bem, vocês estão aprendendo direitinho. Então, ó, faça a trilha dos numerais na sua casa. Brinque, porque brincando a gente também aprende. E aí, gostaram? Um beijo e até a próxima!